Bom, galera, aqui quem fala é o Tarcísio Lucas, professor de inglês, espanhol, música e jogador de RPG há mais de 20 anos, e estamos aqui de resenha nova, que não é tão nova assim. E hoje vamos falar sobre esse jogo que eu adorei, que é um chapéu e uma pistola, um RPG solitário feito pelo Lucas Dantas, o Everson Lucas Dantas, nosso companheiro aí de grupo. Já há bastante tempo, mais um jogo dele. Ele já tem outro que eu vou falar aqui, para quem não conhece, logicamente. E é um jogo que se passa no Velho Oeste, como você pode ver pela própria temática e pelo próprio título. Mas faz uma pausa aí. Antes de falar dele, eu vou falar um pouquinho sobre as novidades do RPG Solo. Vocês vão escutar uns miados aí, galera. Eu acabei de pegar. Minha esposa e mais meu filho, a gente pegou mais dois gatos, então tem gato novo em casa, isso é demais, cara, eu gosto muito de gato. Volta para RPG Tarcísio. Então, galera, também estamos, né, aí nesse período que lá fora tá bem devagar a questão da RPG solo, não sei, é sazonal, né? Uma coisa meio assim. Aqui ontem, já passou da meia-noite, então ontem. O Thiago Alves lançou mais um suplemento pro 8-Bit Dungeons, que ele lançou um sobre Dragon Age. Ele já tinha lançado um sobre o Dungeons Dragons. E agora ele lançou para Dragon Age, que é muito massa. Esses suplementos que o Thiago tá fazendo pro 8-Bit estão sensacionais demais, assim, uma qualidade muito absurda. Você pode, mesmo se você não quiser jogar o sistema, você pode pegar as tabelas que tem em cada um desses suplementos e fazer um Hexcrawl, um Dungeon Crawl, só com isso daí. Então, bacana, e ele já está prometendo que vai vir um suplemento de Diablo. Que bacana, né? É isso aí, galera. O pessoal no grupo do Facebook está postando bastante coisa. E a produção não para nunca, jamais. Dentre as produções que surgiram lá, tem esse que é um chapéu e uma pistola, que é um RPG de faroeste. Ele é baseado no Three Dice Dungeon. Para quem não conhece, eu tenho um vídeo sobre esse jogo, Three Dice Dungeon. Procurem lá no canal, aí no canal, aqui no canal. Ah, essas preposições. E. É preposição ou é advérbio? Boa pergunta. Mas enfim. O faroeste, por incrível que pareça, ele é um gênero que ele não é muito popular aqui no Brasil, não mais, ele foi bastante popular na década de 60, 70. E só que no mundo do RPG, embora ele realmente tenha caído em desuso, mesmo lá fora, ele faz parte da história do RPG porque um dos primeiros RPGs que surgiu foi um chamado Boothill, que foi criado pelo próprio Gary Gygax, o pai do Dungeons and Dragons, que um ano depois, em 1975, criou o Boothill, que é um RPG bem estratégico, de duelo, tal, bem legal. Então o RPG de Faroeste foi um dos primeiros. Acho que antes de surgir algum sistema de ficção científica, surgiu o Boothill, que era de Faroeste. Depois tivemos outros, né? Tivemos o Deadlands, que mistura um pouquinho o faroeste com fantasia. Tivemos alguns suplementos para D&D que faziam esse link. Aqui no Brasil foi publicado o Dust Devils pela Redbox Editora, que é um RPG de faroeste sensacional. Como eu amo esse jogo, já fiz algumas partidas muito legais em grupo, que é um jogo que substitui os dados por cartas, e as cenas e situações são resolvidas por jogadas de poker. Negócio muito bacana, e tem em português aí, galera, que é o Dust Devils. O nome não foi traduzido, é Dust Devils mesmo. Mas, bom, só pra falar que eu sou muito fã do gênero faroeste, né, que não chama faroeste, faroeste veio aqui no Brasil, mas que é lá fora conhecido como western. Então eu sou muito fã do gênero western, eu gosto demais dos filmes, principalmente os filmes mais antigos, da década de 60. Comecinho da década de 70. Eu gosto muito dessa dinâmica. Eu não sou muito fã dos filmes de faroeste atuais, embora tenha toda a questão cinematográfica, de ação, tudo. Eu prefiro esses mais antigos mesmo, que tinha mais roteiro e tudo mais.
E o meu RPG favorito de faroeste, eu já joguei o Blood Hill, já joguei o Deadlands, já joguei o Dust Devil, mas eu confesso que esse jogo aqui me capturou. Então vou para ele. O Lucas, ele já fez muitos outros jogos. Ele começou com o Anos de Pesadelos, que ele lançou uma versão beta e foi bastante sucesso, a galera curtiu. É, tem dois vídeos no meu canal sobre esse jogo. Um é uma resenha, outro é um gameplay. Depois ele lançou o Olhando o Mundo pela Janela, algo assim do tipo, né? Que é um jogo que eu joguei bastante e já tentei gravar vários vídeos, mas como eu conversei com o Lucas, né? É um jogo que ele tem uma temática toda especial, que ele fala sobre infância, sobre alguns problemas que você enfrenta, quando você ainda não é adulto. E é um jogo que mexe muito comigo. E eu não consigo fazer uma resenha, eu já tentei gravar algumas vezes, mas não porque é ruim, na verdade eu adoro, joguei muito, viu? Eu joguei bastante. Eu só não consigo porque é um jogo que ele é tão pessoal para mim, assim, algumas situações que acontecem no jogo, que realmente eu não consigo fazer uma resenha dele. Não por não gostar, mas muito pelo contrário, por ter me identificado tanto com ele que eu não consigo fazer uma coisa imparcial ou só falando do jogo mesmo. Então, quando eu conseguir, eu vou fazer, galera. Mas hoje vamos falar do um chapéu e uma pistola. Bom, basicamente ele parte da mecânica do Three Dice Dungeon, da dungeon de três dados, que você joga três dados e você constrói uma cena. A cena que um dado é um local, o outro dado é o inimigo que você vai enfrentar e o terceiro dado determina a recompensa que você vai ganhar. Só que o Lucas, ele mudou bastante coisa do sistema original do Three Dice, ele complementou bastante, então é um jogo muito mais complexo, com muito mais elementos e muito mais nuances do que o Three Dice Dungeon, que é um jogo que eu adoro. E, por exemplo, no Three Dice Dungeon você usa três dados de seis lados, aqui você usa dados de 20 lados para determinar isso daqui. E além disso, você precisa ter os três dados de seis lados ainda. E não é só isso não, porque não é só enfrentar isso daqui como é no Three Dice Dungeon, uma coisa mais de hack and slash, né, de exploração e pilhagem. Aqui você tem que cumprir uma missão, basicamente, que você tem que atingir um certo nível de reconhecimento. Então, conforme você vai enfrentando e vencendo os obstáculos, você vai coletando pontos. Deixa eu ver como é que são os termos técnicos aqui, que eu sempre esqueço. Isso, você vai coletando pontos de respeito, e esses pontos de respeito vão virando pontos de reconhecimento. E quando você atinge 25 pontos de reconhecimento, que é bastante coisa, tem que jogar muito para atingir 25 pontos de reconhecimento, você cumpre aquela sua missão. É uma mecânica muito bem construída, na verdade, assim. Eu sou muito fã desse jogo porque ele está muito bem escrito, ele capturou muito bem o feeling do Western. Para quem é fã, vai reconhecer muita coisa assim que tem nos filmes, nas tabelas, né, no, no, nas missões, assim, nas missões não. No objetivo do herói, que não necessariamente é um herói, nos arquétipos que ele cita, da forma como cita, com muito cuidado. Eu gostei muito da diagramação do jogo, achei que ficou muito bonito, achei que esses elementos aqui que ele colocou foram muito bem encaixados na página. Olha só que página bem diagramada, né? Isso pode não parecer, galera, mas isso conta muito. Por exemplo, olha só que página bacana na diagramação, né? Agradável de ler, tem referências que colocam no clima, muito bacana. Uma outra coisa que eu gostei muito foi das referências visuais da construção do mapa da cidade. Para cada lugar que você tira na hora de definir a tua cena, o teu desafio, você pode desenhar um mapa e colocando os elementos que forem saindo e você vai montando o mapa da cidade. Olha só aqui, ó. E eu fiz isso numa cartolina que meu filho rasgou e picotou depois, infelizmente não deu para guardar.
E fica bem legal visualmente, fica parecendo um mapa velho mesmo, assim, tosco, porque tudo que é do faroeste tem que ser meio tosco, porque era uma época muito difícil. Para quem assiste mesmo os filmes, para quem lê as histórias, sabe que foi uma época que não teve nada de glamuroso, era uma época muito árida. Essa parte western americana, a geografia do negócio, as dificuldades que se encontravam, e até mesmo o tipo de construções que tinham, lembra muito, por exemplo, algumas regiões mais áridas do Nordeste brasileiro. É nesse naipe aí. E eu recomendo esse jogo, galera, até pra você que não gosta muito de western, ok? Porque as mecânicas que o Lucas criou aqui são muito legais. Realmente leva o Three Dice Dungeon no nível acima. Eu não estou falando que isso é melhor do que o Three Dice Dungeon, mas é muito mais complexo, é muito mais sutil as mecânicas, e é um excelente exemplo do que o pessoal chama de hack, né? Que é quando você pega um sistema e usa ele para um outro cenário, uma outra ambientação, para outro jeito de contar aquela história. E é um excelente hack esse daqui. Você não precisa do Three Dice Dungeon para entender, porque ele tem todas as regras. E é isso, galera. Isso aqui é pegar e jogar. Ele tem até um jeito de calcular o dano, que eu gostei bastante. Você joga um dado e, dependendo do dado, você atinge um determinado ponto do corpo do adversário. Por quê? Porque uma história de faroeste, de western, sem duelo no meio da praça ao meio-dia, não é uma história de western. E o Lucas sabia muito bem disso e colocou várias situações, vários arquétipos desses filmes que você quase consegue escutar aquele assobiozinho famoso e a bola de feno passando aqui do lado. Muito bacana, muito bom mesmo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver. Até os atributos ele aumenta porque. Olha só, aqui você tem quatro atributos, que é corpo, mente, coragem e fé. E aí, para determinar os atributos, você rola três dados de seis. Então é isso, galera. Recomendo demais. Um chapéu e uma pistola. Tá? Coloca uma musiquinha aí western. Assiste alguns filmes antigos. Tem muita coisa boa. Para quem quer entrar nesse mundo, ou para quem não conhece, ou para quem nunca se interessou muito, tem muita coisa no YouTube desses filmes mais antigos, tem no YouTube em excelentes qualidades. E vale a pena você digitar lá, tipo, filmes de faroeste dublado, ou filmes de faroeste legendado, ou só filmes de faroeste. Tem muita coisa, tem um acervo gigantesco. Os melhores filmes da década de 70, 60 estão lá. E é claro, aquela imagem tosca e tudo mais, mas as histórias são muito boas. São muito boas mesmo, então dá uma lida nisso, entra no clima, que eu garanto que vocês não vão se arrepender. Porque eu tinha muito preconceito quanto ao gênero western, até uns 5 anos atrás. Até que um dia eu estava à toa em casa, e eu tinha acabado de ler o primeiro livro da Torre Negra, do Stephen King, que fala do pistoleiro. E tem toda essa influência do western, né, dos filmes italianos, de faroeste. E eu falei, cara, eu gostei disso, só que eu não sei, quero conhecer de verdade como é que é. E aí eu falei, tinha uma tarde livre e peguei um filme bem antigo mesmo. Eu tô tentando lembrar o nome aqui, mas era. Ah, eu não vou me lembrar. Era um filme italiano também. E eu assisti inteiro, os 15 primeiros minutos eu fiquei meio assim, depois eu fui entrando na história e no final eu falei, cara, é isso aí. E aí foi quando eu fui pro Dust Devils. E comecei a correr atrás de coisas de faroeste. Então é isso, galera. Fica aqui a dica. Caso você queira esse material, eu vou deixar o link do nosso grupo no Facebook. E lá nesse grupo, pede para entrar, espera a notificação de que você foi aceito. E aí, todo o material que eu falo aqui nos vídeos, ele está disponível no nosso grupo do Facebook. Eu falei WhatsApp, ou será que eu falei Facebook? Mas é Facebook, tá? O WhatsApp você nunca vai me achar no WhatsApp. Essa é a verdade da vida. Então é isso, galera. Um abraço para todo mundo. Até o próximo vídeo.